da glória. Tu glorificava. Nenhum culto é igual ao outro. Todo culto que acontece é diferente, porque a palavra do Senhor, ela se renova na vida. O que passou ontem passou. Passou. Só uma coisa que nunca vai passar é a palavra de Deus. Glória a Deus. Vai. É tão verdade que a palavra dele não passa. Porque tem promessa na sua vida. Glória a Deus. Que foi colocada. Ainda bebezinho, como melhor dizendo, ainda feto, no útero da mamãe. Deus, aleluia. Sabe por que eu acredito nisso? Porque com 9 anos de idade, com 9 anos de idade, eu vivi nas mesas, nas macas da Santa Casa. Diagnosticado, o médico dizia que eu não tinha muito tempo de vida. Jesus, meu Deus. Dizia para minha mãe, e eu ouvia, eu lembro das palavras, eu lembro. Mãe, o seu filho não tem muito tempo. O seu filho pode dormir à noite e não amanhecer vivo. Sabe o que ela disse? Ele ainda vai ser pastor. Glória a Deus. Ele ainda vai ser pastor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Sabe o que eu estou tentando mostrar para você nessa noite, meu amado, minha amada? É que a promessa que foi declarada sobre a tua vida há mais de anos atrás, quando criança, pode acreditar que vai se cumprir. Vai se cumprir. E eu me lembro. Eu estou contando isso aqui para você entender que Deus ele faz. Glória a Deus. E passamos tempo na Santa Casa, o cardiologista olhava então para mim deitado ali e começava a falar com a minha mãe. Chegou uma certa feita que ela falou comigo assim: filho, você não vai morrer. Glória a Deus. Ela bateu o joelho no chão e orou. Orou. Eu vou te falar uma coisa. Ela só ia na igreja, não era crente. Frequentava a igreja. Ela disse assim: Deus, se tu curar o meu filho, eu serei crente pro resto da minha vida. Glória a Deus! Aleluia! Glória a Deus! Crente de joelho! Homem de joelho, mulher de joelho dobrado, chamado! Tira Deus do trono! Crente que ora com o joelho, chama, cala, pô! Vai a sério! Tremendo a sua! Aleluia, Deus! Faz Deus levantar do trono! Faz Deus inclinar o ouvido pra Deus, peraí! Eu tô ouvindo alguém chorar! Eu tô ouvindo alguém pedir! Eu me lembro, cheio de pessoas de branco do meu lado.
mas estava também anjos também estava ali também. Aleluia! Aleluia! Médico colocava a mão no meu coração, diagnosticava, chamava o médico mais entendido. O médico olhou para minha mãe e disse: mãe, o que tu deu teu filho, porque teu filho não tem mais nada. Satanás meu sonho, mas não conseguiu. A promessa que era na minha vida era muito grande. A promessa quando ainda estava sendo gerado. A promessa quando Deus olhou de cima e disse: esse que está sendo gerado aí é escolhido. Sabe o que eu estou dizendo para você isso, meu amado? Não importa o que você pensa, o que as pessoas pensam de você, o que você está tentando hoje, o que importa é que Deus. Deus aí, Deus. Fala com Deus essa noite. Deus. Fala com Deus, deixa
tomar a Bíblia, Deus. Não sei quanto tempo tu tem chorado. Você olha a sua dor. Não precisa falar comigo o que você está passando. Porque alguém conhece chamado Jesus. Aleluia, Deus! Não importa. Aleluia. Se o seu telefone tocou essa semana. Meu Deus. E você tinha uma expectativa que ele tocasse. E a resposta fosse sim. Mas a notícia foi não. Glória a Deus, né? Não importa se quando você bateu, a porta não se abriu. Fique tranquilo. Fique sossegado. Se a resposta que tu esperava não foi um sim, é porque lá na frente, mais adiante, tinha algo maior para você. Aleluia, Deus! Não murmura, porque você bateu e a porta não se abriu. É porque talvez o livramento de Deus para tua vida, Deus fechou ela para abrir uma maior na frente. Aleluia! Porque se as portas se fechar hoje, se as portas se fecharem, mil portas abrirão para você. Glória a Deus! Glória a Deus! Se a notícia não chegar no teu celular, alguém vai ter que levar a notícia para você. Nem que Deus tenha que ordenar, leva, fala, vai ter que levar. Então, fique tranquilo. E ao passar debaixo desse manto aqui agora, você vai passar com outra condição. Antes de sair do seu lugar, você vai determinar como aquela mulher determinou antes de tocar na cena de Jesus. Glória a Deus, aleluia! Deus, se eu somente tocar naquele manto, eu serei agraciado do céu pelo Senhor. Meu fiel! Determina primeiro aí. Glória a Deus! Determina primeiro. Eu quero que você também, que trouxe sua oferta, trouxe o voto, vai estar entregando nessa sexta-feira. Já coloca na tua mão também. Já quer adiantar o tempo, porque o tempo não é, já não é acostumado mais. Eu quero acabar cedo hoje, porque eu sei que tem pessoas que estão cansadas. Aleluia. Aleluia. Mas eu quero que você fique com determinação. Eu vou dar uma chamada aqui. Eu quero quatro pessoas em nome de Jesus. Aleluia, Deus. Que venha abrir esse manto. Maravilha, Deus. Que venha abrir esse manto. Você vai passar debaixo desse manto. Presta bem atenção, onde você passar. Eu não quero que você passe. Levanta mais o manto, só um pouquinho. Você vai passar pelo manto, debaixo do manto, e dar a volta no altar e voltar. Mas eu não quero que você passe debaixo desse manto, só porque o pastor mandou passar, do tipo assim, tô passando. Não vem não. Porque se você passar dessa forma, você vai ficar duro aqui no chão. Meu Deus. Você tiver que vir bem acreditando. Porque tem pessoas aqui que estão aqui hoje, mas na sua casa tem alguém precisando de um milagre. Então, receba esse milagre. Sexta-feira que vem, presta bem atenção. Não dê tempo. Eu estarei consagrando um óleo. Colocarei uma taça.